Oi pessoal, sejam bem-vindos ao primeiro vídeo de 2018 aqui no canal. Estou mega entusiasmada para começar este vídeo, porque é um vídeo mesmo especial para mim. É o vídeo das minhas metas para 2018. Estou aqui com esta roupa mega comfy, mega quentinha e que eu adoro, para vos dizer quais são as minhas metas para 2018, porque eu sem dúvida que eu estou mesmo a sentir que este vai ser o ano, aquele ano em que eu vou mudar, aquele ano em que eu vou viver mil e uma coisas que não vou esquecer nunca, aquele ano que eu vou crescer. Opa, eu estou a sentir que este ano vai ser incrível, por isso eu queria dividir com vocês quais são as coisas que eu quero mudar na minha vida para que ele se torne incrível. Se vocês estão dispostos a saber quais, venham comigo. Primeira coisa, tenho aqui o meu caderninho, que ele é mega giro, by the way, olha assim, então, eu adoro. Ele é tipo mesmo piroso, mas eu gosto dele. A primeira coisa é ser mais saudável, comer melhor e fazer mais exercício. Estão todas ligadas na mesma coisa, porque sem dúvida eu sou uma pessoa muito pouco saudável, mas muito pouco mesmo. Eu não sei se cheguei a mostrar isto este ano para vocês, mas eu, o ano passado, que foi 2017, é um bocado estranho dizer isto, mas pronto, eu tive bastantes vezes doente, tive problemas no estômago, tive problemas de ansiedade. Eu este ano quero ser uma pessoa mais saudável, eu quero comer melhor, porque eu estou muito mal habituada, como muita porcaria mesmo. A sério, normalmente os meus gostos para comida vão sempre dar a batatas fritas, hambúrgueres, gomas, brigadeiros, esse tipo de coisas. E quem me seguiu nos vlogmas conseguiu reparar um bocado isso. É que realmente eu estou um bocado habituada demais a comer doces. E eu quero também começar a fazer mais exercício, porque eu não sei se vocês sabem, mas eu não pratico exercício nenhum. Eu não ando nem dança, nem desportos, absolutamente nada. O meu exercício é de ir de escola para casa a pé, tipo, é a única coisa que eu faço mesmo. E eu quero ver se este ano, tipo, nem que seja antes de ir tomar banho, eu faço uns abdominais, dou uma corridinha, seja o que for, mas eu quero começar a exercitar mais, a trabalhar melhor o meu corpo e a comer melhor, porque eu tenho a certeza que isso vai fazer uma mudança drástica na minha vida. A segunda coisa também tem um bocado a ver com a primeira, que é diminuir a minha ansiedade. Eu sou uma pessoa extremamente ansiosa mesmo, e eu quero ver se este ano eu consigo me tornar uma pessoa mais calma, se eu consigo controlar melhor a minha ansiedade. Era uma coisa muito importante para mim mesmo, porque eu já sofro disto mais ou menos desde o meu 6º, 7º ano, e eu queria ver se era este ano que eu assim dava um basta na ansiedade. Era assim um sonho mesmo. Terceira coisa, eu quero arriscar mais. Eu quero ter tipo menos receio em fazer as coisas e simplesmente just do it, sabem? Aquela cena de fazer as coisas sem pensar muito às vezes. Eu sou uma pessoa que eu faço muito overthinking, então às vezes acabo por não fazer as coisas por causa disso. Eu quero ser uma pessoa que arrisca mais, que tem assim, mais coragem, quero ser mais corajosa. Quarta coisa, eu fiz tipo todos os factos, praticamente, não são factos, fiz todas as metas a ver assim com a anterior, para fazer sentido. E a quarta é ser menos complicada, pensar menos. Eu quero ser uma pessoa assim mais relaxada, não estar sempre a pensar no que acontece e não sei o quê, porque eu faço muito isso, eu estou sempre a pensar em alguma coisa, eu não consigo não estar a pensar em nada. E eu quero ver se sou assim uma pessoa mais tranquila, que pensa menos nas coisas, quero ser menos complicada. A quinta, eu quero divertir-me mais, eu quero dar-me a mim própria a oportunidade de, sei lá, às vezes fazer algumas asneiras, estão a ver, divertir-me e sair mais, não ficar tanto em casa, não pensar tanto em trabalho, essas coisas todas, sabem? Porque às vezes isso acaba por me estressar um bocado. Eu quero, sei lá, divertir-me mais, estar mais com os meus amigos, porque são coisas que me fazem mesmo bem. Sexta, eu quero muito superar os meus medos. Eu sou uma pessoa extremamente medrosa desde sempre, mas tipo desde sempre mesmo. Eu lembro que a pai, no meu 7º ano, tive que ir a um psicólogo por causa que tipo, os meus medos estavam a tomar conta de mim. Eu sou claustrofóbica, tenho vertigens, estão a ver? Depois tenho medo de estar sozinha, tenho medo de aviões, tenho medo de barcos, tenho medo de milhões de coisas. E eu quero ver se este ano eu consigo me tornar uma pessoa mais independente quanto a isso. Tipo, faço é aquela cena, fazer mais coisas e não ter tantos medos. Sétima, eu quero amar-me e valorizar-me todos os dias. Eu não quero deixar-me rebaixar por mais ninguém. Eu confesso que se calhar em 2017 eu deixei-me rebaixar algumas vezes, tipo, inferiorizei-me para outras pessoas. Eu não quero voltar a fazer isso, porque eu acho que todos nós temos o nosso valor e nós temos que nos lembrar disso todos os dias, lembrar-nos que sim, nós somos importantes, nós devemos nos amar do jeito que nós somos, tipo, com as nossas qualidades, os nossos defeitos, enfim, quero tipo pôr a minha autoestima mesmo aqui no ponto e quero sentir-me mais segura de mim própria e valorizar-me mesmo, não deixar que os outros me desvalorizem. Oitava, esta tipo deve ser a minha meta principal, que engloba todas as outras. Eu quero ser mais leve, mais feliz, mais positiva. Eu quero realmente levar assim uma vida mais tranquila, uma vida mais tipo, não genuína, porque eu sou bastante genuína, mas eu quero levar uma vida mais alegre, mais feliz.
quero aproveitar melhor a vida. Eu acho que é, sem dúvida, o que eu quero em 2018 é aproveitar melhor a vida. Nona coisa, eu quero muito que a minha vida estabilize. A minha vida até agora foi tipo um bocado altos, baixos, e nunca havia aquela cena da minha vida é assim, é tipo, a minha vida está assim, daqui a uma semana está de outra maneira. Quero estabilizar a minha vida, quero estabilizar as relações que tenho, quero estabilizar a maneira como eu me sinto quanto a mim e quanto ao mundo. Enfim, quero ter assim uma vida mais estável. Décima, e esta aqui vai ser assim um bocadinho difícil. Eu quero ser muito mais organizada. Sou uma pessoa péssima a organizar, mas tipo, péssima mesmo. Vocês não estão a entender. Vocês estão a ver o meu quarto neste momento assim? Toda a confusão que estava aqui está tipo no escritório, acumulada, porque pronto, para os vídeos tem que estar tudo direitinho, né? Mas eu sou uma pessoa extremamente desorganizada, tanto quanto a arrumação do quarto, como a arrumação da vida. Estão a ver? Eu preciso de estudar para um teste. Eu não sou aquela pessoa que começa a estudar uma semana antes e tenho tudo direitinho no dia, não. Eu estudo no dia anterior, depois fico estressada, depois não sei nada, depois corre mal. Por isso, este ano quero ter a minha vida tipo toda organizadinha. Tenho todos os vídeos que tenho que gravar, ter todos organizados. Quero realmente que a minha vida seja tipo, eu saber sempre o que é que eu tenho ou não tenho que fazer, quando é que eu posso ou não posso descansar. Porque isso acaba por me facilitar muito a vida e eu normalmente acabo por ser um bocado prejudicada por ser desorganizada. 11ª, é assim, uma meta também muito importante que eu quero me focar bem nisto, é subir as minhas notas, focar-me mais na escola, tentar estar mais atenta nas aulas. Sou bué distraída nas aulas, tipo, eu tenho bué aquela cena de começar a falar com as minhas amigas e pá, é muito divertido, mas depois chega ao final do período e as notas não são o que eu quero e eu até acho que tenho algumas capacidades para tirar melhores notas. Por isso eu quero me esforçar mais, que é para subir todas as notas, todas mesmo. Não há nenhuma que eu não precise subir, eu quero subir todas. 12ª, eu quero melhorar a minha qualidade dos vídeos do YouTube. Eu quero investir muito em equipamentos, tipo comprar umas luzes melhores. Quero também comprar duas câmaras, uma câmara principal melhor, que eu quero comprar para tipo a 70D ou a 7D, mas a 7D é cara demais. Por isso vamos para já focarmos na 70D e quero comprar também a G7X, que é fazer vlogs. Além de querer melhorar os meus equipamentos, eu quero melhorar bastante o meu cenário. Gostava muito de fazer uma mudança no meu quarto, também é uma das minhas metas, é a 12ª, é mudar o meu quarto, porque eu acho que às vezes, não, eu não sei se vocês são iguais a mim, mas eu sinto que para mudar aquilo que está cá dentro, eu tenho que mudar o ambiente onde eu estou, e o meu quarto é o sítio provavelmente onde eu passo mais tempo a seguir à escola. E sem dúvida que olhar para estas paredes todos os dias é assim um bocado, tipo, deixa a pessoa louca, não é? Eu gostava muito de melhorar o meu quarto, mudá-lo completamente, transmitir a minha personalidade um bocado em cada cantinho deste quarto. E acho que era uma coisa que me fazia bastante bem, por isso sem dúvida que também é uma das minhas metas. 14ª, eu quero melhorar muito, muito, muito as minhas atitudes em relação a mim própria. Eu já vos tinha dito que eu quero me valorizar mais e amar mais, mas acima de tudo eu quero ser mais eu própria. Eu não quero nunca, nunca, nunca abdicar da pessoa que eu sou para agradar aos outros. Eu acho que isso é um péssimo hábito que eu acabei por adquirir algumas vezes, mas não, este ano eu quero ser mesmo eu própria. Quem gostar gosta e eu vou gostar de volta em princípio. Se não gostarem, é tranquilo. Eu aceito que nem toda a gente gosta de mim. Eu também não gosto de toda a gente, nem estou perto disso. Por isso, enfim, eu quero muito respeitar-me a mim própria, respeitar a pessoa que eu sou e respeitar os outros. E a 15ª pode ser assim um bocado bobo para vocês, assim um bocado clichê, mas eu quero distribuir mais amor pelas pessoas. Eu sinto que hoje em dia o mundo está assim muito, não sei como vos dizer, mas está muito, com muito pouco amor, com demasiada imagem, tipo, tudo roda à volta daquilo que as pessoas pensam que vocês são, a vossa vida roda à volta disso, mas nunca há realmente aquela coisa de passar amor uns para os outros, de nós fazermos os outros sentirem-se felizes, de nós sentirmos felizes, os outros fazerem-nos sentir felizes a nós. Pá, não há muito amor no mundo. Eu quero sem dúvida que o mundo seja um sítio melhor. Por isso, a 15ª meta, e a última também, é transformar o mundo num lugar melhor. É fazer as pessoas felizes, é fazê-las sentirem-se amadas, fazerem-se sentirem-se bonitas, boas pessoas, quando são, óbvio, né? Eu quero que elas se sintam felizes ao meu lado. E é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu sei que foi assim um vídeo mais sentimental, mas realmente metas é uma coisa bastante pessoal.
E as minhas metas este ano não têm quase nada a ver com valores monetários, têm muito mais a ver com aquilo que eu quero mudar aqui dentro, porque eu sinto que há muita coisa que eu preciso mudar neste momento e 2018 é o ano para isso. Eu espero que 2017 tenha sido incrível para vocês. Sou sincera, para mim não foi o ano mais fácil de sempre, já vos contei isso no Insta, by the way. Se vocês ainda não viram o meu resumo de 2017, ele está na bio do meu Insta, é só vocês irem lá, está lá nas histórias afixadas e vocês ainda podem ver quando quiserem mesmo. E foi assim um ano meio difícil para mim, mas um ano que me ensinou muita coisa e eu este ano quero pôr tudo o que eu aprendi em prática, sem dúvida. Eu espero que vocês sejam muito felizes este ano, que sejam muito felizes na vossa vida toda. Não se esqueçam que agora é o momento certo para vocês porem as vossas metas em prática, para vocês arriscarem mais, para vocês lutarem mais por aquilo que vocês querem, porque é o início de uma nova etapa. É sempre bom vocês fazerem isso. E é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de deixar um big like, subscrever o canal e comentar. Um beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!